fica. É hoje que eu pego a minha gata, vou pra cara no forró e vou até de manhã cedo. Rasga, rasga, rasga essa sanfona real e puxa esse fole, bicho, porque é hoje que eu só vou chegar em casa amanhã de manhã. Ha, ha. Vamos ver o que tá acontecendo aqui dentro. Venha, venha, venha. Olha a bagunça, gente, olha só. Vamos lá, gatinha Kathleen. Dê aqui a sua opinião, fala um pouco da sua emoção. Olha, falar de emoção é algo inexplicável. Mas se Deus quiser, eu tenho muita fé que todos nós vamos dar tudo de si próprio para poder estar passando para essas pessoas. É, a emoção de estar no palco, a emoção de estar cantando, a emoção de estar com o Francis Lopes, porque ele é um cara que merece, está muito tempo nessa batalha e nós todos, juntamente a ele, vamos lá fazer esse showzão. Um beijo no coração da galera e fiquem com Deus. Até o palco. Valeu. A Morena vai falar um pouco para vocês aí em casa, viu? Tô feliz, é um prazer pra gente estar participando do DVD, só que também tô muito nervosa, o frio na barriga, o tempo passa muito rápido, a gente se arruma e nunca acha que tá bom, mas é uma felicidade enorme estar participando do DVD e a gente vai fazer com o coração. Agora encaixa, encaixa, agora encaixa, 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 encaixa. Que eu sempre quis, entendeu? E graças a Deus eu consegui. Hoje eu tô aqui, meu primeiro DVD. E seja o que Deus quiser, né? Vou fazer o que eu sei pra vocês. Valeu. Essa mulher só me dá castigo. Não faz mais amor comigo, mas que confusão. Pois o caminho tá escuro. É um sonho que só quem tá e sente pra aguentar, porque é difícil. Apesar de ser o segundo DVD, mas o coração tá apertadinho, estamos aí na luta, mas vai ser um DVD maravilhoso pra vocês, maravilhoso. Aguarde, viu? Beijo a todos. Vou me arrumar, senão não dá tempo. Beijo, tchau. Agora vai subindo, vai rebolando, requebrando a perna dentro. Agora vai descendo, agora vai descendo. Vai rebolando, requebrando e turbulindo. E agora vai subindo, e agora vai subindo. Vai rebolando, requebrando a perna dentro. Já estou com o Franz 4 anos e meio de trabalho, de luta, de dedicação. Então, nós, a família Francis Lopes, com vocês aí na frente, hein? Tchau, um beijo, grande beijo pra vocês. É bom demais! É até as horas aí do saco! Toca, bicho! Quem sabe canta comigo! Aí galera, sou o Reinaldo Sanfoneiro, estamos aqui na expectativa grande para fazer o melhor para vocês agitar aí com a gente, hein? Daqui a pouquinho, valeu! Oi galera, eu sou o Mário Brother, tecladista. Estamos aqui reunidos mais uma vez para gravar o segundo DVD do Francis Lopes, que vem repleto de um repertório muito recheado de romantismo, vaneirão, forró arrochado mesmo, como uma música muito boa que se chama É Hoje Que Eu Vou Tomar Um Gole. É hoje, é isso aí galera, esperamos vocês aí na próxima e até lá. Uma cerveja, que eu pego minha gata, meto a cara no forró e vou até de manhã cedo. E galera, nós estamos aqui os preparativos para o show, já está praticamente tudo pronto. Estamos aí na ansiedade, se Deus quiser vai dar tudo certo. Espero que vocês gostem desse DVD, né? Venha pedir a Deus que ilumine o caminho toda essa galera que está aí fora gritando. Espero que seja um DVD à altura, para que todos vocês curtam e se divirtam aí. Valeu, um abraço do Preto Filho, tudo de bom pra vocês. Tchau, tchau. Ô
Ok, galera, eu sou Claudio Lopes, trabalho com Francis Lopes há 4 anos, que faço assessoria de imprensa, cuido do site, do fã-clube. É um carinho enorme e quero agradecer a todos por estar nesse show, mais esse evento, mais uma grande realização do Francis Lopes. Um beijo no coração de todos. Valeu. Já de cara, eu quero que você fale da emoção de você fazer parte da família Francis Lopes. Essa amizade que eu tenho com o Francis Lopes já faz em mais ou menos base de 10 a 12 anos. E depois que nós fizemos aquela turnê para Simplício Mendes, onde nós trabalhamos a campanha do Zé para prefeito da cidade, eu percebi que além do pai, além da mãe dele, além dos irmãos dele, além das moças que trabalham com ele, que é você, que eu até coloquei o nome carinhoso de chamar você de Jujuba, para mim foi uma honra muito grande, porque percebi no Francis Lopes um cara de muita garra e uma pessoa de muita competência. Quem sabe canta? Sem você não viver. Quando me ligou há 2 meses atrás, falando que tinha gravado a minha música, Te Amo, o que mais posso, Te Amo O Que Mais Posso Dizer, e de repente eu tô na minha casa, escutando a imprensa, tocando aquela música, e depois... o Pedro me ligou, ele também me ligou e falou: velho, eu queria que você viesse fazer parte do meu DVD, o segundo DVD, e hoje eu estou aqui para cantar e fazer aquela tomada, né? Uou, uou, yeah, yeah, sem você não viverei, todo o amor deste mundo para você eu entreguei. Para mim vai ser uma honra participar desse segundo DVD e vai entrar para a história, porque essa canção já fazem 26 anos que foi gravada e hoje mais uma pessoa deu aquele brilho que ela merecia. Rapaz, é o seguinte, ele começou muito cedo, ele é muito inteligente, viu? Primeiro instrumento que ele tocou foi ele que fez, sabe? Uma tabinha ele mesmo fez. E aí continuou os estudos dele, aí pediu um violão, a gente deu a ele. Depois queria gravar sem terminar o segundo grau. Aí nós incentivamos ele para terminar o segundo grau, ele terminou. E aí começou a carreira dele. Toda a vida ele sempre foi inteligente. No começo, logo quando ele veio para a cidade estudar, ele já arrenta a condição financeira, ele pegou um isopor com... Dindinho, vendendo dindinho, sabe? E aí continuou, sei que terminou ele subindo e hoje tá aí. Quero ver você dançar pra lá e pra cá, aqui nesse forró até o dia clarear. Mexendo o seu corpo, quero ver você suar gostosas. O que eu desejo a ele, que ele seja muito feliz na carreira dele. Continue sempre assim, grave esse, mais o tanto que puder. Deus ajude que ele seja feliz por toda a vida, e como ele é um bom filho, que sempre é assim mesmo. Quando o filho é obediente, os pais são obedientes a eles. Então, quando é novo, a gente domina eles quando quer. E quando a gente está mais velho, a gente domina a gente quando eles querem.